Olá, pessoal de casa, boa tarde, sejam bem-vindos ao nosso campinho, porque a semana é decisiva e aqui as competições não param. É jogo todos os dias, concentração sempre para as partidas e craques da bola vestindo a camisa junto com a gente. A gente tem que torcer, eu acho que só fica no caso a torcida e saber que o Grêmio pode fazer, vamos dizer que melhor do que fez no primeiro jogo, né? Estou torcendo para o Grêmio para que possa representar não somente o Sul, mas também o Brasil. Acredito que lá vai jogar bem melhor e tem todas as condições, sim, de reverter o placar lá na Argentina. Eu acho complicado, acho difícil. Difícil pelo que o Rosário jogou aqui, né? Tem tudo para reverter. Eu acho que o Grêmio jogar o futebol que vinha jogando, que jogou principalmente contra o Juventude no jogo na Arena, eu acredito que pode reverter. Tem chance de reverter, mas eu acho que é uma missão bem difícil. Esperamos que o Grêmio repita muitas façanhas que tem feito ao longo das Libertadores e que possa voltar classificado. Confiante no Grêmio, o Grêmio vai chegar lá e vai ganhar o jogo e vai jogar um bolão. A gente sabe que vai ser um jogo muito complicado, né? Um jogo difícil por estar com o placar adverso, né? Mas acredito que a tradição que o Grêmio tem nesse momento aí, ela pesa muito. O Grêmio tem tradição, cara. O Grêmio tem que só incorporar aquela garra, aquela vontade, aquele futebol que eles vinham jogando antes. As opiniões se dividem, você viu grandes nomes da bola que já viveram várias situações, como as que o Grêmio vai viver amanhã, com ideias distintas sobre o que vai acontecer em campo. Daqui a pouquinho a gente vai repercutir tanto o Grêmio para essa decisão, quanto o Internacional contra o Juventude para a decisão de domingo. E por falar em campo, eu só queria esclarecer que ontem um certo falador fiado disse que eu não tinha feito uma preleção no jogo que eu fui técnico, que eu tinha parado na primeira frase de nervosa. Então eu quero mostrar, porque ontem ele cortou, ele editou, né? Não fui eu que editei, foi a Fernanda. Então eu quero mostrar a verdade, como é que foi que certas pessoas faladoras, fiado, que eu não vou dizer quem é, não colocaram no ar. Marcação alta, como é que tu vai orientar o teu time agora? Eu quero que o meu time explore as laterais. Transição. Ela é aplaudida agora pelos jogadores. Aqui, entre vários jogadores, está ali ó, o Caíco, o Sotile. Quem mais? Paulo César Magalhães. Eu quero aproximação entre os setores. Compacto. Bolívar General, capitão. Quero que os mais consagrados não menosprezem os que estão começando a carreira, que tem nomes aí escondidos. Não sejam fominhas. Os menos consagrados, é o que você quer dizer? E assim, a gente tem uma peça-chave no time que ele faz baile no ataque, né? Então é cruzamento, é bola, tem que chegar nele, porque qualquer maneira entra pro gol. Isso aí. Então tu deixa de ser falador, que enquanto eu tava fazendo uma preleção, todo uma tempo tu ficava técnica, me atrapalhando. Paradinha mas, técnica. Sim, eu falava uma coisa. Aí foi eu falava assim, eu quero jogadas de aproximação. Tu, time compacto. Tipo, quem é que era técnica não ali na sejam hora? Fominhas, tipo assim, eu gostei ó, dessa orientação. Eu era o Argel, tu era o Galego. Não do sejam caso. Fominhas. Não sejam fominhas. Sim, mas só pra reforçar a brincadeira, a gente queria agradecer mais uma vez o convite do Grupo Sinos, da Rádio ABC, nessa iniciativa. O ingresso era 2 quilos de alimento, que colaborou aí para melhorar a vida de muitas pessoas, as pessoas que foram ao estádio e participaram dessa diversão. E o Sotile acabou dançando ali, tem até um trecho dele cantando o musical San Marino lá, que a gente não colocou no ar. Dati, vem aqui lugar. No meu cantinho, que tu tem um recadinho pro pessoal de casa. Aqui que eu fico? Isso. Bem nessa posição aqui, hein? Você precisa conhecer o Claro Pré, o chip da internet. São 550 mega de internet, torpedos ilimitados para qualquer operadora e ligações para celulares, claro, de todo o Brasil, usando 21. Tudo por apenas R$ 11 por 11 dias. No Claro Pré, você tem a internet que o Brasil mais usa com redes sociais. É isso aí. E à vontade, e sem descontar dos seus créditos. E se você ainda não tem um smartphone, para aproveitar essa oferta, chegou a sua hora. Claro Music Edition, seu primeiro smartphone com milhões de músicas grátis por apenas 12 parcelas de R$ 29,90. Já imaginou você de smartphone novinho e ainda com redes sociais à vontade, meu? Venha já pro Claro!
Quem já é cliente, é só enviar um torpedo com a palavra PROMO11 para 2006 e aproveitar. Venha já, para Claro. A Débora já foi para Claro. Cliente, Claro. Seu namorado te liga Claro para Claro? Liga Claro para Claro. O Grêmio chegou ontem, final de tarde, na Argentina, fez hoje o último trabalho pela manhã. Daqui a pouquinho a gente vai dar detalhes desse trabalho lá. Jeromel dando um alento à torcida de volta à delegação. O caminho até as quartas de final da Libertadores é mais longe e mais difícil do que apenas chegar na província de Santa Fé. O Grêmio embarcou para enfrentar muito mais que 11 jogadores. O gigante de Arruíto, local do jogo, é um verdadeiro caldeirão. Vai estar lotado com uma torcida que não para de apoiar os donos da casa. Esse é um jogo que todo mundo gosta de jogar. Estádio cheio, Copa Libertadores. A gente teve uma amostra disso contra São Lourenço, né? A gente teve estádio lotado. Acho que fica bom o espetáculo, fica mais bonito, né, do que a gente jogar com o estádio vazio. A gente sabe que a torcida é contra, mas a gente sabe que são 11 contra 11, a torcida não entra para dentro do campo, né? A gente tem que estar focado em fazer o nosso trabalho para voltar de lá com a classificação. É tão complicado jogar lá que apenas um brasileiro venceu em Rosário. O Inter conseguiu essa façanha na Copa Sul-Americana de 2005. O Grêmio também terá que quebrar dois tabus. Nas outras duas vezes que perdeu em casa a primeira partida, não conseguiu reverter. Tem aí os tabus para ser quebrado, né? Então a gente espera aí que na quinta-feira a gente consiga fazer a situação adversa do que foi de 2002. E no geral, os brasileiros não se dão bem contra os argentinos em um mata-mata. Nos últimos 7 confrontos, apenas uma classificação. Não bastasse todas essas condições adversas, o Grêmio ainda tem que voltar a vencer em solo argentino. E faz tempo desde a última vez. Tanto tempo que os dois técnicos estavam em campo. Coudet, hoje técnico do Rosário Central, marcou o gol do River Plate em 2002 no Monumental de Núñez pela Libertadores. Tinga e Gilberto viraram para o tricolor. Roger atuou como zagueiro nessa partida. Só é possível seguir em frente se o resultado acontecer. Então nós temos que jogar para buscar a vitória, reverter o score, criar uma condição de classificação. E as adversidades, o caldeirão, a torcida, a parte hostil, tudo isso fica para um segundo momento, para um segundo plano. E até, de certa forma, para dar uma moralzinha para o pessoal. Todas essas adversidades e ainda tem 11 jogadores do outro lado. Quinta-feira é um dia de vencer todas elas e voltar para Porto Alegre classificado. Agora, Vidar, te conta para o pessoal de casa como foi o Grêmio hoje pela manhã, no último trabalho antes desse jogo decisivo, na preparação, na recepção que ele teve lá em Rosário. A imortalidade terá que entrar em campo, pessoal. E a superação terá que falar mais alto. Os deuses do futebol terão que ajudar o Grêmio. O Grêmio não tinha vestiário para treinar. O Leão, que eu lembrei ontem, foi o goleiro do primeiro Campeonato Brasileiro do Grêmio, 1981, estão lembrados? O Emerson não foi técnico do Santos lá e avisou. Agora começou a se confirmar. Os caras receberam muito mal o Grêmio. Diz que foi uma várzea onde o Grêmio treinou no campo, onde vai ser o jogo de amanhã. Porém, não tinha nenhuma estrutura e ninguém recebeu o Grêmio. O Grêmio teve que se trocar, pessoal. Imagine, Débora, o direito de trocar. Nós tínhamos mais estrutura lá no jogo de Novo Hamburgo, no jogo que a gente foi lá no Estádio do Vale, do que o Grêmio teve hoje. Nas arquibancadas, o Grêmio teve que trocar a chuteira, botar a calção e tal, aquela coisa toda, que tu sabe que é meio chato, né? Eu acho que isso... É claro que a Libertadores, a competição, ela pede tudo que tu possa fazer para fragilizar o teu adversário. Mas eu acho que a Conmebol deveria prestar bem atenção nisso. Porque os clubes deveriam ter uma grandeza para participar dessa competição. Ah, é uma várzea isso aí, né? Isso aí, não é forma de tratar o clube de Libertadores. Por isso que eu acho que a imortalidade também terá que ajudar a mãe. Além da superação que o Grêmio terá que ter, toda essa coisa que o Grêmio terá que ter, né? Talvez tem que melhorar. Isso, todas essas adversidades ajudem. Tomara que seja assim. O Inter não terá uma das peças-chave do time para o jogo contra o Juventude no domingo. Quanta falta fará Vitinho? Após a expulsão, ele pediu desculpas aos companheiros. Todo jogador ele já cometeu um erro na vida. O Vitinho teve consciência disso, tanto que já se desculpou. Faz parte da carreira profissional do atleta. Acho que com esse erro ele vai crescer bastante. É um jogador fundamental também para a nossa equipe. Vem demonstrando isso ao longo da temporada.
E é um jogador que vai fazer falta, claro, para a segunda partida, mas acho que qualquer jogador que entre no lugar do Vitinho vai demonstrar a mesma vontade que ele vinha demonstrando. São duas opções, Marquinhos e Ailon, quem joga para ti? Se eu fosse o Argel, escalaria o Ailon. Até porque o Argel já deu declarações que o Ailon deu resposta, fez gols, fez uma dupla legal. Mas surgiu uma informação de manhã também, o Andrigo sentiu. E se o Andrigo não jogar, eu tô aqui antecipando, meio, sabe? Desculpa, joga os dois, Marquinhos e Ailon. Aí joga Marquinhos e Ailon, né? Joga uns dois, aí o Andrigo não jogaria. Se o Andrigo jogar, na minha opinião, joga o Ailon. Eu cheguei a conversar com torcedores que queriam tirar o Sacha e botar as duas opções. Mas esse torcedor não deve ver jogo, né? Porque o Sacha não tá bem nos últimos jogos. O torcedor tá cobrando, faz um mês. E eu fico arrasada, porque eu sou fã número um do Sacha. Ele deve ir a cinema, teatro, deve te ver na televisão. Não, ele só tem opiniões diferentes de ti, a gente tem que respeitar. Estamos de volta. Agora a gente vai falar um recadinho. A gente briga, mas é só brincadeira, tá, gente? Ela me ama. Deixa eu dar um recadinho do governo federal. Não te atrapalhe, você mexendo. É, o pessoal do TP me atrapalhou. Vamos combinar. Então vamos combinar tudo de novo. Falando sério, agora um recado do governo federal. Desde 2013, o programa Mais Médicos ajuda a levar atendimento de saúde de qualidade a quem precisa, seja no interior ou do país ou nas periferias das grandes cidades. São 18 mil profissionais de saúde atuando em mais de 4 mil municípios. Só aqui no Rio Grande do Sul, mais de 1.200 vagas para médicos foram criadas, beneficiando diretamente cerca de 4 milhões e 400 mil pessoas. Além disso, o Mais Médicos investe na construção e reforma de postos de saúde e na oferta de novas vagas dos cursos de medicina. Até 2017, serão abertas mais de 11 mil vagas em cursos de graduação. E cada vez mais médicos brasileiros têm se inscrito para participar do Mais Médicos, que agora está integrado ao Programa de Valorização do Profissional de Atenção Básica. O governo federal segue trabalhando para levar melhores condições de saúde para a população. O Brasil não vai parar. Acompanhe mais melhorias no site brasil.gov.br/Brasil de Resultados. Intervalo e nós já voltamos. Estamos de volta, como ele lembrou ontem, que foi os 35 anos do primeiro título do Grêmio. Narra o gol do Baltazar para encerrar aí. Baltazar Maria de Jesus! Olha ali, Renato Sá para Baltazar, matou a pedra, tirou o golaço! Era o Valdir Pérez, o goleiro, o time do São Paulo era uma máquina, Débora de Oliveira, eu não tenho nem nascida, era. Olha o Baltazar! Amanhã.